E aí, galera, tudo bem? Aqui foi a Avança 10, com mais um vídeo aqui. Galera, nesse vídeo eu vou ensinar vocês como pintar armadura de couro. E é só armadura de couro, não pode ser mais outra armadura. E só funciona no Minecraft MCP, não funciona no computador, tá bom, gente? Vamos começar lá. Beleza. Eu vou pegar aqui só o que dá pra vocês pintarem, ó. As únicas cores que dá pra vocês pintarem são essas que eu vou pegar agora. Meu Deus, não deu, né? Deixa eu botar cada uma aqui. Deixa eu ver de onde eu parei. Da verdinha. Beleza. Vamos lá. Ó. Falta essa e essa. Beleza. Agora eu vou mostrar pra vocês. Vocês vão precisar de água. É, vamos pegar aqui algumas armaduras. E de um caldeirão agora. Beleza. Tipo assim, você cria um mapa de PVP, né, gente? Aí você quer fazer... Eu esqueci uma cor aqui, galera. Calma aí, rapidão. Aí você quer fazer vermelho versus azul. Aí você pegar aqui o vermelho. Pegou? Vai clicar aqui, ó. A água ficou vermelha. Aí você pegar o couro, a armadura de couro, vai fazer o seguinte, vai bater aqui no caldeirão, ó. Ó lá, pintou. Aí você quer fazer versus o azul. Aí você vem aqui, ó. E pinta de azul. Eita, ficou roxo. Nossa, tava pra misturar cor, gente. Eu não sabia não, hein. Aqui, ó, galera. Ele ficou roxo, né. Ô, louco. Essa eu não sabia não. Se misturar esse aqui com esse. Nossa, gente. Agora a gente acabou de descobrir uma coisa no MCPE que dá pra você misturar cores. Nossa, filho. O que que é isso? Mano, que é isso aqui, velho? Nossa, mano. Oh, tá muita coisa misturada aqui, hein? Bom, galera, eu já sei o que vou fazer. Eu vou pegar umas cores aqui e vou misturar tudinho. Pra ver o jeito que vai ficar, vamos lá. Essa com essa, mais essa, e essa, e essa, e essa. Vamos pegar lá mais outras. Beleza, né? E essa. Agora vem aqui. Pega a armadura. Ô, louco! Ô, galera. Viu? É assim que se pinta uma armadura no Minecraft. Eu precisará disso. É pra você voltar às cores normais. Só você clicar com o balde e pronto. Encheu d'água. Vou fazer uma coisa aqui rapidão, gente. Uma coisa que eu quero saber. Calma aí. Já vou pegar os blocos que eu vou precisar. Só uma coisa que eu quero saber aqui. Deixa eu pegar aqui rapidão pra mim ver. Deixa eu tirar esse aqui daqui. Ai, socorro, gente. Bora lá. Vamos olhar essas coisas mesmo. O que acontece? Nada? Não deve acontecer nada, né? É, pois não acontece nada. Bom, galera, vamos pintar aqui uma armadura dessa cor aqui mesmo. Pode ser que esse verdinho aqui é bom, hein? Ó. Verdinho bom, hein? Beleza, então, galera, eu só queria mostrar isso para vocês. Se você gostou, deixe seu like, compartilhe, me segue no Twitter.
E muito obrigado a todos que assistiram. Deixem nos comentários que outras coisas vocês querem que eu faça. E muito obrigado a quem assistiu até agora. E falou!